conhece isso? Caramba. Ele teve esta ideia como a ideia de um virologista. Ele acreditava que poderia curar racismo e ódio, literalmente curar, apenas injetando música e amor na vida das pessoas. Um dia ele ia dar um show, um comício pela paz. Pistoleiros foram até a casa dele e atiraram nele. 2 dias depois, ele subiu naquele palco e cantou. Alguém perguntou por quê? E ele disse: as pessoas que tentam tornar este mundo pior não tiram